malandro é malandro, mané, mané. Aí, doutor, esse malandro é de verdade. Não sobrou nem a piada. Não tem flex. E salve, salve, rapaziadinha. Tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Numa relax, numa nice, numa boa, numa tranquila, dormindo até tarde? Vai acordar meio-dia, né, seu garoto? Não, cara, acorda cedo, tem vídeo. Hoje é sexta, dia de vídeos. É, vídeo no canal aí, pessoal. Hoje é o tal do vídeo da prévia, né? Aí eu aproveito os vídeos de prévia pra poder bater aquele papo com você e conversar sobre todos os assuntos. Vamos lá, turminha. Vídeo de hoje aí, prévia do Lenda 20, né? Olha só, pra quem não ia chegar... Eita, quem que é esse cara que está na minha frente? Olha, ele tem o mesmo nome que eu. Ele joga bem, ele é meu fã. Tem o mesmo visu. Ô, seu louco, crazy people, é você mesmo, bichão. Então, vídeo de prévia aí, pessoal, do Lenda 20, né, cara? Pra quem não ia chegar no 10, fazer uma prévia do Lenda 20 é sucesso, hein? Aí é progresso, progressivos. Aí o que eu faço, galerinha? Eu aproveito esses vídeos de prévia pra bater aquele papo e responder algumas questões. Meu camaradinho aí, Ederson, valeu, bicho. Eu não tô com a sua configuração. Ó, perdeu, bobão. Não, não, sou eu, não é bobão, não. Teve um motivo do cara capotar ali, vocês sabem. É, Ederson, valeu aí, cara. Não tô com a sua configuração, porque pra fazer essa tela aqui, pra coletar moedas, é melhor essa roda, né? O avião tá passando e a gente vai jogando. Cauã! Ó, gordinho, como que você consegue tanto dinheiro? Cara, eu faço igual o Mario Bros, velho. Eu dou cabeçada no tijolo e sai uma moeda. Brincadeira. É o seguinte, cara, é jogando, né? Como que eu consigo todo aquele, né? Upar os carrinhos, etc e tal. É a pergunta do Cauã aí no último vídeo, ó, do comentário. Mas é, outras pessoas também já perguntaram, tá, pessoal? Aí eu aproveito aí já. Eu já bato aquele papo 10 explicando. Pera aí, deixa eu só fazer uma paradinha aqui. Pronto, ninguém entendeu nada, né? Eu não entendi o que você fez aí. Eu tô tomando café, pessoal. Fui dar um golinho aqui. Precisa das duas mãos para manusear o telemóvel. Oh, meu Deus! Aí eu fui pegar o copo de café aqui. Vamos lá. Eu faço assim, cara. Eu aproveito todos os bônus. Todos. Tudo onde tem baú, onde tem bônus, onde vai me gerar moeda, eu tô jogando, tá, pessoal? Por quê? Porque eu não pei, meus carrinhos ainda tem bastante coisa pra atualizar, né, cara? Aí o que eu faço? Quando eu não tô jogando ranking, né, aí eu tô pegando essas moedas aqui. E sendo honesto com vocês, turma, eu só jogo nesse modo aventura aqui quando habilita esses baúzinhos, né? E tal, eu não jogo em outra ocasião. Tipo, vai, sei lá, durante o dia não tem nenhum baú pra abrir. Ah, o tanque tá cheio, ó. Não preciso de você, galãozinho vermelho. Eu posso pegar o próximo. Aí, vamos lá. Eu aproveito aí, tal, quando abre esses baúzinhos pra poder fazer esses dinners, né? Mas é... essa tela aqui, galera, é uma tela, cara, que ó, tá vendo? Deixa eu ver, aparece meu records. Olha lá, ó, 18 mil. 18 mais 3, escorrega lá vai 1, dá 21, né? 21 mil. Ou seja, é só uma tela, cara, que você não precisa ser. Pô, bichão, se o gordinho 13 fez 21 mil, você com sua expertise e jovialidade vai fazer 30, né? Você vai chegar longe. E qual que é a ideia de chegar longe? Chegando longe, peraí, deixa eu dar mais um gole aqui no café, deixa eu deixar o carro onde não vai morrer, onde não vai quebrar, olha. Caramba, tava tudo retinha. Foi só falar em tomar café. Peraí. Pronto. Ou seja, você com toda a sua expertise e jovialidade, você vai longe, cara. Essa tela é uma boa tela de fazer moeda, né? Então, o que acontece? Gente, como eu consigo dinheiro?
né, jogando com esses balzinhos. Tudo que aparece aqui que gera recompensa aí do game, eu procuro fazer, né, as tarefas diárias para poder ganhar uma grana. E aí eu vou juntando, né? Eu gosto de juntar uma graninha boa, assim, tipo 300 mil, 200 mil, 400 mil. Ô, cara, acho que agora não vai dar pra pegar o próximo, né, galera? Deixa eu pegar esse aqui, porque tem tanta coisa pra falar e eu vou ficar sem combustível e não vai dar pra falar. Daí, cara, eu gosto de juntar um pouquinho, ó. Aqui é 10. Eu gosto de juntar um pouco de grana assim pra poder upar, que aí é melhor, cara. Eu tava upando de picadinho, sabe? Ai, deixa eu ver qual que é a mínima peça. É 19 mil. Aí eu fazia 19 mil e ia lá e pumba, atualizava. Aí ficava zerado o meu caixa. Aí eu falava, pô, cara. Aí não, eu junto uma graninha. Depois eu vou lá e vejo o que tem pra atualizar, né? A prioridade, né, pessoal? Vocês já sabem aí, quem acompanha os vídeos e o canal sabe que a minha prioridade é o carro de rally. É um carro que eu gosto. Ah, teve uma outra pergunta de um brother aí e tal. Ô, gordinho. Ô, meu Deus. Ô, gordinho, qual que é o carro melhor? O carro esportivo ou de rally? Cara, aí depende, né, velho? Os dois são bacana. Depende do que você vai fazer. Ih, cara, dá pra pegar o próximo. Pra fazer recorde, pra coletar moeda, o carrinho do dia a dia, o carrinho pra você fazer tudo, coletar moeda, fazer recorde, bagunçar, é o carro de rally, cara. Aí vai ter recordes, ó, vai ter fases, pistas, telas, que o carro esportivo é melhor. Aí como que você vê? Aí depende, vai. Pra que você quer o carrinho? Pra fazer ranking? Se é pra fazer ranking, cara, a opinião do gordinho é o carro de rally. Se é pra fazer... Ah, meu Deus! Ô, meu pai! Não, eu vou voltar, eu vou explodir o carrinho ali. Se é pra fazer recorde rápido, né, do time, fast time, aí tem outros, né, cara? Aí, sabe qual que é a minha dica? Peraí, deixa eu ver onde... Ai, caramba, precisava parar o carrinho pra pegar a caneca aqui. Sabe qual que é a minha dica? Pronto. É, faz o seguinte, cara. Quer saber qual que é o melhor carrinho? Vai lá naquelas fases lá, nas copas não oficiais, naquele contra o relógio, e vê o quem tá em primeiro lá. Qual que é, não quem tá em primeiro, a pessoa, o player. Vê o carrinho que ele usou. Por ali você já consegue ter uma base de qual carrinho é mais rápido, né? Ou seja, aí dá pra você ter uma média ali de rapidez e tal. Agora, pra pegar baú, pra fazer esses negócios aqui, cara, é o de rally, bicho. O carro de rally é o pau pra toda obra, você entendeu? Ó, e tô chegando longe, hein? Ah, meu Deus! Ai, caramba, volta. Ó, RL, já viu da RL? RL de bicicleta. É normal, né? Bicicleta, moto, agora de carro. É o primeiro RL que você vai ver, ok, né? É, então, aí é isso. E poxa, cara, ontem nós ficamos trocando... Ontem eu tava de folga, né, bicho? Aí fiquei trocando ideia com os camaradinhas aí. Puta, que da hora, cara. Que legal voltar a ser criança novamente. Nossa, fiz uma farra, bicho. Você é louco, mandei 497 mil áudios. E cada áudio, né, porque você tá ligado. A galerinha mais jovem aí é áudio de 15 segundos. É papum. Era papapetiu de pá, tipo narrador de futebol. Agora velho grava áudio de 1 minuto, 2 minutos. É o que eu tava fazendo. Aí o Rafinha falou assim: ô, gordinho, eu quero ouvir, cara, mas grava áudio mais curto. Esse sem vergonha aí. É, ele tá em primeirão. Calma aí que a gente já vai dar um pulinho lá pra ver como é que tá esse ranking aí. Como é que tá essa maracutaia. Aí foi legal, e trocamos umas ideias, né? Falei com o pessoal aí, com os amigos que eu tenho aí há muito tempo, né, cara? No comecinho do canal, e tinha um tempinho que eu não tinha. Tinha um tempinho que eu não tinha esse tempão de conversar. Aí ontem eu acabei matando a saudade aí. E isso é muito bacana. Vou aproveitar e mandar um salve pro JL, né? É o Jotinha. Mandar um salve pro Nogueira PR, meu camarada também, meu brother, meu aliado, meu mano, meu parceiro.
Mandar um salve pro IPDS Júnior. Mandar um salve pro meu Portuga favorito, pro Fop. Ô Fop, posta no comentário aí qual que é seu nome, cara, pra eu parar de ficar te chamando de Fop. Fop, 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 Fop. Fop dá a intenção de outra coisa, hein, cara. Fop. Aí você fala, qual que é o nome do cara? É Fop. Fop? Por que Fop? Porque quando ele está sozinho, ó, ele fica fazendo Fop, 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 Fop. É, cê... Ai, caramba! Olha, aqui não morre. Só afoga. Ó. É, põe seu nome, brotherzinho. Aí eu te chamo aí de... Seu nome deve ser... Não é Manuel, né? Aí é... muda o disco, gordinho. Caralho, todo português pra você é Manuel. Vamos lá. O Fop, olhando pelo... Deixa eu ver, cara. Pela fisionomia dele, é o canal que tá aí, pessoal. Farm aqui. Ai, caralho. Ui, a quinta preguiçosa. Pela cara dele. Mano, você tem uma cara de Francisco. De Joaquim. Você chama Joaquim, né, bicho? Ó, não, Francisco. O F deve ser de Francisco. O cara deve se chamar Francisco. É, cara, da hora. Posta seu nome aí. Se quiser também, né, cara? Se não quiser se expor aí, aí não precisa também, não. Aí eu te chamo de Francisco. Mas da hora. Nossa, cara, tô indo longe, eu não imaginava. Ô, meu pai, quase que eu errei ali. Ir tão longe. Bom, pessoal, aí acabou o assunto, né? Eu achei que ia morrer antes, como sempre. O cachorro latiu. Cala a boca. É, cara, você é louco. Você vê esses vídeos que eu gravo, você fala, caraca, mano, o gordinho deve morar no manicômio. O cachorro late. É, acontece de tudo, cara. Aqui na minha região. Outra coisa, cara. Ah, mano. Ui. Poxa vida. Olha aí, ó. Desviei a atenção. Ó, baú 20. Oh, vem coisa legal. Outra coisa que às vezes a galera pergunta aí, cara, ai, onde, como que você grava? Vamos lá, turma, aproveitando aí também pra poder, né, aproveitando que a gente tá nesse bate-papo aí. Cara, eu gravo no Mobzen for Samsung, né, o aparelho que eu utilizo pra gravação, pra jogo e pra me comunicar com o mundo, real life. Vibrou o celular, é um Galaxy J7, né, Samsung, aí eu utilizo o Mobzen for Samsung. Por quê, cara? O Mobzen, quando você utiliza em aparelhos da Samsung, ele acaba ampliando a questão dos recursos, né, e dá pra tirar. Tá vendo que não aparece aquele Mzinho vermelho chato, ou aquela tarjinha? Por quê? Porque dá pra você gravar em modo limpo. Então vamos lá. Modo limpo, quando eu quero gravar só o jogo, eu coloco pra captar o áudio interno. Quando eu quero gravar conversando, ó. Ó lá, ó, o Brasil aqui, ó. Tem alguém roubando o carro, ó. Ó. É, tem alguém roubando um veículo. Que tocou o alarme. Aí quando eu quero gravar áudio, galera, aí eu coloco o modo externo. Aí vocês ouvem tudo também, né, cara? Carro de escola de samba, cachorro latindo, avião que passa, o garoto que tenta abrir a porta do veículo estacionado, ó, para ver o que tem dentro. Aí toca o alarme. Aí é isso. Ah, vamos ao que interessa. Ranks 117. Ó, tô melhorando, hein, cara. Olha lá, ó, quinto lugar, gordinho, ó, deixei a veiarada tudo pra trás, até o anjo, passei a perna no anjo. Ó, o gordinho MS, novamente aí, aparecendo nos vídeos. Ah, esse 2 e esse 3, esse segundo e esse terceiro, cara, infelizmente não são brasileiros aí, é o pessoal que veio pra fazer bagunça aí, veio pra tumultuar nosso ranking. Que daqui a pouquinho eu vou, não, no 3 daqui a pouquinho eu dou um jeito. Agora no 2, eu acho que, sei lá, no final de semana dá pra aplicar um corretivo nele. E olha o primeirão aí, Rafael SCYT. É, cara, da hora, sucesso, meu, sucesso, ô Rafa. É, a gente tava trocando maior ideia ontem e tal, meu bichão. Enquanto você tava jogando aí... E, poxa, cara, bacana, velho. Eu valorizo, sabe por que eu valorizo? Porque é difícil, cara, fazer esse trampo aí, ó. Eu vou repetir mais ou menos o que eu disse pra ele ontem. Fazer esse trampo aí, cara, de subir ranking, puta, bichão, é exaustivo, é cansativo.
E ele tá aí, ó, na batalha. Eu fiquei de passar ele, ameacei o moleque por mensagem. Vou te passar, vou buzinar da sua orelha, vou ligar o farol alto na sua traseira e dar seta pra esquerda e fazer você ficar aflito no volante. Mas nem foi, cara, nem deu. Ontem a gente ficou com... Cara, eu tirei o dia pra jogar, mas aí eu tava com tanta... Eu tava com tanta saudade de trocar umas ideias com o pessoal aí que, puta, cara, eu acabei mais conversando do que jogando. Os meus friends, né? Tem o Matt Centavra. Ó, aprendi a falar de primeira. Tá vendo como eu evoluo? Eu me evoluo e desenvolvo com meu filho. Eu me evoluo e desenvolvo com meu pai. Matt Centavra. O Rafael aí, ó. Tô em terceirão, cara. Daqui a pouquinho eu tô aí no segundo. Segunda colocação aí. Tamo junto. Bom, pessoal. Nossa, esse vídeo ficou longo, hein, cara? Porra. É, muito obrigado pela presença de vocês aí, pelo quem ficou até o final aí para ouvir as considerações finais aí. Um bom jogo a todos. Provavelmente no período da tarde aí venha. A tarde que eu falo, você já sabe qual que é a tarde do gordinho, né? Tipo, 10 horas da noite, 11 horas vai vir o vídeo de Lenda 20, tá, pessoal? Ó. Ah, o ritmo do funk de fundo, o carro de funk passando aqui de novo, pra vocês verem que eu não fico fazendo média. É, fiquem todo mundo com Deus aí, um ótimo jogo a todos. Hoje é sexta-feira, eu não sei que horas são, mas é de manhã, umas 8 e pouquinho, porque eu tô tomando café. Bom jogo a todos, obrigado pelas inscrições. Eu tô vendo que o canal tá crescendo, tá bacana, tá legal. Eu tô feliz demais, cara, por dia, ó, pra vocês terem uma ideia, cara. Por dia eu tô tendo uma média de uns 2 inscritos. Mas tá bom, cara, tá bom. É, na verdade, quem tem que tá aqui, entendeu? Eu não tenho esse lance de, oh, se inscreve, eu quero inscrito. Não, cara, eu quero trocar ideia, fazer bagunça. Gostou do canal? Se gostou, se inscreve. Ah, não gostei, cara, você fala muita besteira. Pra dar um recado, gordinho, você demora 5 minutos pra falar uma coisa. Você fica repetindo, ó. Você repete 40 vezes a mesma coisa, eu faço isso, bicho. Se eu falasse cada palavra que eu falo uma única vez, um vídeo de 10 minutos seria de 2. Porque, resume, eu fico repetindo. Obrigado, obrigado. Olha essa tela. Obrigado, obrigado. Olha, quase caí aqui. Obrigado, gente. Obrigado, fico. Olha, quase bati. Eu fico falando e narrando aí num rende. Mas é porque eu gosto de fazer dessa forma e vai permanecer dessa forma. Você entendeu? Se você estava esperando eu mudar o meu jeito para poder se inscrever, não vai mudar, bicho. Não vai mudar, vai permanecer desse jeito. Fique todo mundo com Deus. Um ótimo dia. Até a noite. Hoje é até a noite, porque hoje falta pouquinho. Quer ver? Quer ver? Olha lá, ó. Falta 3. Falta 30 mil. Na verdade, sendo mais preciso, falta 29.160 pontos. Eu vou conseguir fazer aí. Fique todo mundo com Deus, um ótimo dia, ótima sexta-feira e até hoje à noite. Tchau. Deixando os tira na maior sinuca e a malandragem sem nada entender.